Estamos aqui na FISP Fire Show e Cenabon 2022, realização da Feira Milano Brasil, em parceria com as entidades parceiras nossas AnimaSeg, AbraSeg, SindSeg, ABX, e de forma inédita em 2022, com a participação do Corpo de Bombeiros do Estado de São Paulo, com a realização do Cenabon, pela primeira vez, Seminário Nacional dos Bombeiros, pela primeira vez acontecendo junto com a FISP e com a Fire Show. Muita sinergia junto, eventos importantes acontecendo integrados depois de 4 anos da última realização da FISP e da Fire Show, em função da pandemia. Então, uma grata surpresa estar promovendo esse encontro entre todos os profissionais do setor de saúde, segurança do trabalho, proteção e prevenção a incêndio. Estamos muito felizes com essa entrega, com a qualidade e o tamanho do evento, com a quantidade de público, quantidade de lançamentos de novas tecnologias, equipamentos e tendências, grande ponto de encontro do setor, corredores cheios mais uma vez. Então, para nós da Feira Milano Brasil, é uma enorme satisfação estar sediando novamente a FISP e a Fire Show com o Cenabon esse ano, em grande estilo, com mais de 700 marcas expositoras e uma feira sendo muito bem avaliada, muito bem falada por tudo que representa e por todos os produtos, tecnologias, conteúdo que acontecem e se concentram aqui dentro. É isso, uma satisfação, mais uma vez para mandar um abraço para os colegas da Expo Editora, Sérgio Junqueira e Sérgio Junqueira Filho, e obrigado pela cobertura de vocês aqui com o nosso evento mais uma vez. Até lá, até FISP 2024, de 22 a 24 de outubro de 2024, novamente FISP Fire Show aqui no São Paulo Expo.